E a gente abre a edição de hoje falando sobre ação e solidariedade. Completando 90 anos este mês, o Instituto Campineiro dos Cegos Trabalhadores presta um grande serviço de atendimento às pessoas com deficiência visual aqui no município. Então conheça agora a história do local e saiba como ajudar. O Instituto Campineiro dos Cegos Trabalhadores está precisando de ajuda para continuar suas atividades. O local é uma instituição sem fins lucrativos que se dedica ao atendimento de pessoas com deficiência visual em Campinas e hoje é uma referência no município. Porfírio José, presidente, contou um pouco da história do espaço. Antigamente, a gente tinha aqui no Instituto uma fábrica de vassouras, rodo, espanadores, que era feita, os operários eram deficientes visuais e moravam e residiam aqui no Instituto dos Cegos, né? Mas isso mudou com o tempo e principalmente através da lei do idoso, a gente teve que desativar a fábrica e hoje nós trabalhamos essencialmente com assistência. Nós atendemos basicamente em torno de 80 pessoas, tá? Sendo que 60 através da Prefeitura de Campinas e as demais com recursos próprios do Instituto. A nossa meta é atingir 100 pessoas, tanto de Campinas quanto das cidades vizinhas, se possível, tá? Neste mês de abril, o Instituto comemora 90 anos e preparou uma semana de atividades especiais para celebrar a data. Para comemorar essa data tão importante, nós programamos uma semana inteira de eventos, principalmente dirigido aos nossos usuários e também para o público externo. Eu gostaria de convidar todos, se possível, comparecer na nossa missa de ação de graça no dia 23 de abril, às 10 horas, na paróquia Santo Antônio. Será um prazer enorme contar com a adesão da população de Campinas. Existe um custo mensal para manter a estrutura e o atendimento dos usuários. E para isso, o Instituto conta com um setor de telemarketing especialmente dedicado na busca de doações. A gente tem, através do nosso site, www.icct.org.br, tem no site, existe todo um link onde o campineiro pode acessar e fazer sua doação, que será muito bem-vinda e será muito bem usada. Também nós temos um serviço de telemarketing que faz o contato por telefone. Isso também tem nos ajudado bastante, tá? Atualmente, 60 usuários são atendidos gratuitamente por uma equipe técnica multidisciplinar, como explicou Rosana Sanches, assistente social. Nós oferecemos as atividades de segunda a sexta-feira, das 8 às 17, tá? Nós temos atividades de oficinas, temos tecnologia assistiva, que é a área de informática para o usuário. Temos terapeuta ocupacional, que trabalha com AVD, que é atividade da vida diária, para ensinar o usuário a organização do seu dia a dia, né? A se comportar em relação a como o uso dos talheres, a cozinhar, a organização da sua roupa, do dia a dia, do seu guarda-roupa. Então, assim, é um todo trabalho completo que a terapeuta faz com ele. Serviço importante realizado é a orientação sobre os direitos das pessoas cegas, como passe de ônibus e prioridades. Mas a meta principal é garantir a independência do usuário.
o usuário, ele conquista, né, a sua dignidade através da inclusão social, né? Então, assim, essa importância da sua liberdade, como eu disse, né? Ele é um cidadão comum, né? Que tem os seus direitos e deveres como qualquer outra pessoa tem o seu direito e deveres. A gente mostra para ele a importância disso, né? E que a tua vida, ela continua, tá? Ele é capaz de desenvolver a leitura, ele é capaz de mexer no computador, no celular, né? Ele é capaz de entender que ele é um ser humano digno, tá? De direitos, de deveres, e que ele tem uma capacidade para desenvolver todas as atividades que ele queira. Hoje é o Dia Nacional do Livro Infantil e, por isso, nós vamos conversar com uma educadora sobre a importância de se incentivar o hábito da leitura em casa e também na escola. Você sabia que no dia 18 de abril é comemorado o Dia Nacional do Livro Infantil? A data é comemorada no dia do nascimento do escritor Monteiro Lobato, pioneiro a se dedicar à produção infanto-juvenil. Dentre as obras que mais se destacam está O Sítio do Pica-Pau Amarelo. De acordo com a última pesquisa Retratos da Leitura do Brasil, em 5 anos, o número de crianças leitoras cresceu 48%. Conforme Gabriela Menezes de Camargo, professora do primeiro ano da Escola Municipal Floriano Peixoto, muitos são os benefícios que a leitura proporciona. Bom, a leitura, ela traz um repertório para que os alunos conheçam várias histórias, se identifiquem com essas histórias. Esse repertório também vai ajudar no processo de alfabetização para que eles aprendam a ler, aprendam a escrever, aprendam repertório de palavras e também ampliem essa linguagem. Gabriela destaca que estimular a leitura desde a infância é a principal ferramenta para o desenvolvimento intelectual de uma criança. A melhor maneira de incentivar a leitura é lendo. Então, se a gente tiver oportunidade e condições de ler para as nossas crianças todos os dias, despertando esse interesse, no começo eles vão folhear os livros e fingir que estão lendo, e aos poucos eles vão aprendendo dentro do processo de alfabetização e daqui a pouco estão lendo por conta própria. A professora explica que a biblioteca escolar tem um papel fundamental para despertar nas crianças o prazer de ler. Portanto, ler em casa é essencial para o desenvolvimento do hábito de leitura. Essa autonomia deles poderem vir até a biblioteca, experimentar esse espaço, olhar, folhear os livros, mesmo aqueles que eles ainda não têm condições de ler. Eles vêm toda semana para a biblioteca, levam esse livro para casa, fazem um trabalho de leitura com as famílias. Então, as famílias são envolvidas nesse processo. Voltam na semana seguinte e é muito legal porque eles vêm contando para nós, né, esses momentos de interação, de conexão com a família, o que, que eles leram, o que, que eles viram, como que eles observaram. No começo eles veem mais as imagens mesmo, daqui a pouco eles começam a perceber a letra inicial das palavras, daqui a pouco estão lendo pequenas palavras, frases, isso vai se ampliando, é bem bacana e muito importante para o desenvolvimento deles. E hoje, no Dia Nacional do Livro, a educadora deixa um recado para que os pais possam contribuir no processo de alfabetização de seus filhos. Eu deixo o incentivo para que você, enquanto família, leia muitas histórias para os seus filhos. Você, enquanto professor, leia muitas histórias para os seus alunos e transforme o nosso mundo em um mundo muito mais leitor, muito mais inteligente, muito mais assertivo e que se comunica cada vez melhor. E olha só, começaram as comemorações da 27ª Semana Italiana de Campinas, que tem o objetivo de valorizar as tradições italianas tão marcantes tanto no país quanto na região metropolitana de Campinas. A repórter Dalila Pereira esteve ontem à noite na prefeitura e conta agora sobre as ações
que estão sendo realizadas. Uma intensa programação cultural e gastronômica teve início no dia 16 as comemorações da 27ª Semana Italiana de Campinas, organizada pela Casa d'Itália com apoio da Prefeitura. A semana foi criada com o objetivo de valorizar as tradições italianas, tão marcantes no Brasil como na região metropolitana de Campinas. Na segunda-feira pela manhã, a programação contou com várias tendas no Paço Municipal, onde o melhor da gastronomia italiana foi exibida. À noite, nem mesmo a chuva tirou o brilho dos dançarinos que animaram quem estava presente. O prefeito Dário Saad falou sobre a importância do evento. Primeiro, representa um reconhecimento da cidade, da contribuição de todos os imigrantes italianos na construção de uma metrópole como a cidade de Campinas. Então, para a prefeitura, é como se fosse um porta-voz da cidade, dizendo à comunidade italiana, muito obrigado por tudo que os italianos fizeram na história de Campinas para construir essa cidade desse tamanho. Cada ponto tem a participação dos italianos e, para mim, pessoalmente, agora como prefeito, esse é o primeiro ano que a Semana Italiana vem com a minha cidadania. Eu ganhei a cidadania italiana há poucos dias e fiquei muito feliz de comemorar essa Semana Italiana já como cidadão italiano. Para mim é uma honra muito grande. O presidente da Câmara dos Vereadores, Luiz Rossini, falou sobre a história da comemoração. O Dia da Comunidade Italiana, que é celebrado todo dia 17 de abril, ele foi instituído através de uma lei de minha autoria, exatamente com a intenção de reconhecer e valorizar a contribuição que os imigrantes e descendentes italianos deram para o desenvolvimento da cidade de Campinas. E a data de 17 de abril foi escolhida porque lá no ano de 1881, no 17 de abril, foi fundado então Circolo Italiani Uniti, que foi a primeira organização dos imigrantes italianos de Campinas, que tinha um papel inicial de ajudar aquelas famílias italianas que vieram para o Brasil em busca de prosperidade, de trabalho, mas que passavam por dificuldades. Para o parlamentar, Campinas é permeada pela cultura italiana. E hoje, mais do que isso, é olhar para a nossa cidade, a gente consegue ver marcas, né, da cultura italiana na gastronomia, na música, nas obras de artes, né, na indústria, no comércio. Então, é uma forma de homenagear a colônia italiana e também reconhecer a contribuição, né, que essa colônia vem dando até hoje para o desenvolvimento da nossa cidade. Hoje nós temos a abertura oficial com a presença do prefeito, com apoio, né, da Secretaria de Cultura, Turismo, por reconhecer essa uma data que já virou tradição. É uma semana que virou tradição, que mobiliza a cidade de Campinas. Durante toda a semana estão programadas atividades artísticas, esportivas, culturais e gastronômicas. O encerramento será no domingo, dia 23, com a realização de uma missa celebrada em italiano pelo padre Jefferson Luiz, com o coral Santana na igreja São Joaquim e São Roque, em Joaquim Egídio. Adriana Flose, secretária de Desenvolvimento Econômico, falou da parceria para a realização do evento. Nós temos a área de relações internacionais, né? Então, fazemos aí todo esse relacionamento com as comunidades que estão estabelecidas aqui na nossa cidade. Então, temos aqui a Casa d'Itália e esse evento tem uma participação importante, né? Nossa, junto com eles. Hoje tivemos aqui o dia todo de uma feira gastronômica com diversos participantes e agora esse evento para a gente celebrar aqui o início das comemorações da Semana Italiana aqui na cidade de Campinas.
A gente segue aqui com as notícias da Metrópole de Campinas. O Parque Ecológico Hermógenes de Freitas Leitão Filho, na cidade universitária, no distrito de Barão Geraldo, foi reaberto hoje. Foram extraídas 30 leucenas, uma espécie invasora, outras 10 árvores secas de pequeno porte e feita a poda de correção de copa em 100 árvores. O parque funciona todos os dias, das 6 horas da manhã às 8 horas da noite, e fica na Avenida Doutor Luiz de Tella, com a Rua Doutor Mário Nucci. O local estava fechado desde o dia 24 de janeiro, portanto agora são 12 parques reabertos, de um total de 25 aqui na cidade de Campinas. Outra informação aqui da cidade de Campinas, a Indec interditou totalmente o tráfego de veículos em um trecho da rua Padre José Teixeira, na região do Cambuí. O bloqueio acontece de hoje até o dia 28 de abril, em dias úteis, sempre no período das 8 horas da manhã até as 4 horas da tarde. O fechamento acontece no trecho entre a rua Barreto Leme e também a avenida Benjamin Constant. O local recebe uma obra de substituição de rede de água sob responsabilidade da Sanasa. Então, atenção, você motorista.